Senador Sigur Gais. Quero neste momento, senhor presidente, compartilhar com os senadores e senadoras aqui presentes a minha participação ontem na abertura do encontro, 13 Simpósio Nacional de Auditoria de Obras Públicas. Fiz um breve pronunciamento que passo neste momento. A lê lo para que todos possam perceber, senhor presidente, o trabalho que temos feito junto com várias instituições nessa área de obras públicas no nosso país. O encontro está ocorrendo neste momento em Porto Alegre. Estar aqui hoje me faz particularmente realizado na missão que abracei como parlamentar nacional e representante do povo do Amazonas. Estou aqui entre companheiros de jornada parceiros na luta diária e por vezes incompreendida em favor da boa aplicação dos recursos públicos nesse campo tão árduo e tão conflitivo como o das obras públicas. Aqui compareço para trazer por meio do registro dos sucessos e dificuldades da minha atuação no Senado, no campo que nos une, a mensagem de apoio e incentivo à busca desse nosso objetivo comum. Mensagem que não poderia faltar a uma coletividade que foi parceira de primeira hora de nossa atuação. Parceria com a ATRICOM, Associação dos Tribunais de Contas do Brasil, com o IBRAOP, Instituto Brasileiro de Auditoria de Obras Públicas, e seus eh, destacados dirigentes que homenageiam nas pessoas: Dr. César Mota do doutor Pedro Paulo, do doutor Pedro Jorge. E também do doutor André Mendes e da doutora Juliana, do Tribunal de Contas da União. Destaco a parceria por meio de órgãos de classe que homenageio na pessoa dos presidentes do Confeia, doutor Marcos Túlio, do CREA do Paraná, doutor Álvaro Cabrini, bem como de suas destacadas assessoras, doutoras Priscila Vívia e Neuza. E da consultoria do orçamento do Senado, na pessoa do consultor Fernando Moutinho, ressalto o desempenho da minha assessoria no Senado, na pessoa da assessora Lívia Salles. Muitas vezes se critica o Parlamento como obstáculo, por ação ou omissão, à boa gestão da coisa pública. Creio haver modestamente contribuído para desmentir essa crítica. Creio haver. Realizam, melhor dizendo realizamos e eu trago aqui para os senhores e as senhoras um conjunto de iniciativas no sentido de incorporar a mobilização dos profissionais do controle dentro da dinâmica das decisões parlamentares fazendo a nossa parte fizemos isso por meio de uma interação constante intensa entre os profissionais dos órgãos de controle e o nosso gabinete parlamentar, um pequeno grupo dedicado funcionando intensamente sem maiores exigências de formalização.